Agora tu vai conseguir ficar deitado lá, espera aí. Ei, Vlad, é porque tá atirando em movimento. É. Tu tem que descer e estabilizar, fica quietinho. Dá um tiro. Tá arremotando, né?
podcast. Bora, galera, bora ver aqui o resultado da pescaria, ó. A pescaria aqui hoje, pescaria do iniciante aqui, ó. O Alex e o Vlads aqui, o guia, ó. Guia de pesca sub para iniciante, viu? Quiser vir pescar aqui no rasinho com água limpa, ó. Olha essa água, ó. Olha essa água do Caribe. Aí está o Nicolas, ainda tá procurando peixe ali. Quiser vir para cá, só falar com o Vlads. Ele desenrola, ó, o resultado da pescaria, galera. Tem uns peixinhos. Profundidade muito fundo lá, 2 metros de profundidade. Muito rico, muita vida. E o Vlads ainda vai. O Vlads ainda leva. Com certeza. E faz a filmagem. Leva, faz a filmagem dentro d'água. Leva o material de mergulho. E arbalete, câmera, snorkel, nadadeira. Tudo. E a pessoa ainda vai conhecer um local bacana, né, para desfrutar com a família, uma inovação dentro do turismo, que é o turismo, o ecoturismo que nós chamamos, e as pessoas vão gostar muito, porque é uma novidade. E vamos dimensionar essa ideia. Show, show de bola, viu? Show de bola a iniciativa do Vlads aqui. E ainda tem também a parte da hospedagem, galera. Ele tem um chalézinho para hospedar o pescador aqui, viu? É o serviço completo do homem aqui, viu? E aí, Alex, deu valor na pescaria? Foi ótima. Deu valor? Boa. Show! Galera, vamos finalizando por aqui. Deixa teu like aí, se inscreve no canal. Cada curtida, cada compartilhamento é muito importante, certo? É muito importante porque o YouTube entende que a pesca sub é um assunto relevante, é um assunto importante, beleza? O algoritmo do YouTube vai entender quando você curte, quando você comenta, que o assunto da pesca sub é importante. Então é muito importante pra gente que nosso esporte seja cada vez mais divulgado, desmistificado e cada vez mais valorizado, beleza? Tamo junto, galera. Deixa teu like aí, se inscreve no canal. Não se esquece de ativar o sininho para receber todo o conteúdo aí, viu? Valeu, fica com Deus. Tudo de bom, até mais. Is it so hard to let you go?